Oi, eu sou o Vinícius aqui do Banco Pan, da área de investimentos. Cada vez mais pessoas estão interessadas em começar a fazer aplicações e ver seu dinheiro crescer. Mas você sabe como escolher os investimentos ideais para você? Antes de mais nada, é preciso descobrir o seu perfil de investidor. O perfil do investidor é como um teste que analisa sua situação financeira, seus costumes e o que você quer alcançar com seus investimentos. Isso te ajuda a encontrar as opções de investimentos que mais combinam com você. Assim, fica bem mais fácil de evitar riscos que não são bem-vindos e tomar decisões que se encaixam no melhor jeito de lidar com seu dinheiro. Quando você decide investir, as instituições financeiras pedem que você preencha um questionário para determinar o seu perfil de investidor. E ó, o preenchimento desse questionário é obrigatório para clientes que querem investir e vão além das aplicações de liquidez diária. Existem três tipos de investidores: conservadores, moderados e arrojados. Os investidores conservadores priorizam a segurança e geralmente optam por aplicações de baixo risco, como os próprios CDBs. Os moderados estão dispostos a assumir um nível intermediário de risco, buscando, por exemplo, fundos imobiliários. Já os investidores arrojados têm uma alta tolerância a riscos e buscam retornos expressivos, investindo em opções como ações ou criptomoedas. Risco versus retorno. Agora que você já sabe o seu perfil, chegou a hora de escolher o investimento ideal e avaliar os potenciais riscos e retornos de cada aplicação. Os investimentos de renda fixa costumam ser menos arriscados, mas oferecem uma rentabilidade proporcional. Um bom exemplo são os CDBs. Por outro lado, as aplicações em renda variável têm maior potencial de retorno, mas estão sujeitas às oscilações de mercado e, consequentemente, riscos de perda. Podemos citar as ações ou fundos imobiliários. Tudo é uma questão de avaliar o seu momento financeiro e escolher o que mais combina com você. Até a próxima!